Oferecimento Gorila. Blu-ray LG, 12 vezes de R$ 84,96. Boa noite, internauta ligadão aqui na Just TV, no programa Talk Show. Estamos nós aqui de novo. O Fernando Senini hoje está trabalhando. Ele faz, de vez em quando ele trabalha, não sei se vocês sabem, tá? Ele está gravando. Então hoje estou eu aqui substituindo. E eu estou aqui com o escritor Luiz Eduardo Mata. Boa noite, Luiz. Tudo bem? Boa noite. Tudo bom e você? Tudo em ordem. Vamos lá. O Luiz está aqui hoje pelo seguinte. Ele lançou um livro, que é o 7º livro da sua carreira. 7º livro, isso. Chamado? O Véu. O Véu. Só para dar assim, uma prévia para vocês. O Luiz é carioca e ele lançou o primeiro livro dele aos 18 anos. O nome do livro era Conexão Beirute-Teherã. Por aí você já tem uma noção do que esse rapaz gosta, né? De coisa pouco polêmica. Conflagração. Eu gosto de suspense, mistério, ação, espionagem. Coisa pouquíssimo polêmica, né? Não, nenhuma polêmica, absolutamente. E você tem sido considerado um dos exponentes na literatura brasileira da ficção não policial, é isso? Do thriller. Do thriller, né? Porque tem uma diferença, basicamente, entre o livro policial e o thriller, como a gente costuma chamar, né? O policial tem uma estrutura mais específica, né? Uma estrutura narrativa mais própria, né? E o thriller, em geral, quando a gente chama... Porque, em geral, o livro policial é thriller também. Thriller é narrativa de suspense, mistério e tal, ação com uma coisinha a mais. Mas ele vai ter o componente policial. Não, ele tem um componente o thriller, em geral, tem um componente eletrizante, uma coisa qualquer. Daí vem o nome thriller, que não é uma palavra que tenha uma tradução portuguesa. Tanto assim que uma das minhas metas agora é tentar aportuguesar a palavra, que é thriller, né? Colocar thriller, né? Tirar o H, um dos L's e conceituar isso. Conceituar. Então, o thriller, normalmente, ele não tem... Ele é um suspense. Ele não tem essa estrutura do detetive, da investigação. Da investigação mesmo. O livro policial, normalmente, ele tem um crime, ou um provável crime, um criminoso, tem toda uma investigação, tem o suspense, que você não vai falar, Agatha Christie. Né? Tem, em geral, o livro policial, a questão dramática, o fio condutor da narrativa é a investigação de um crime. Pode ser um roubo, um assassinato, um sequestro, um desaparecimento. Uma e coisa no thriller assim. não tem E tem uma figura de detetive que investiga diretamente, claramente investiga esse mistério. Não, claro que tem exceções, né? Não são todos os livros policiais que são assim, mas, em via de regra, é desse jeito. O thriller, quando a gente chama thriller, é um livro de suspense que não tem essa estrutura definida. Ele é um livro... De uma investigação. Você pode, por exemplo, ser vítima, está sofrendo uma perseguição, ou pode ser um livro de espionagem. Ele é um livro de suspense sem essa estrutura de investigação. De investigação de um rigorosa, policial. Né? Tem essa estrutura clássica. Mas né? ele mantém o suspense, ele mantém um fio condutor. Tem que ter. Se não for também suspense, não é um livro. Não tem thriller, Se não for, também não é um livro, né? Mas muitas vezes não tem mistério. Às vezes é só suspense. Só suspense, sem mistério. Mas o thriller não é só suspense. Ele é um suspense com um componente eletrizante. É o que a palavra sugere. Ela não tem uma tradução exata. Ou seja, você não consegue parar de ler. Exatamente. Aí é que está. Pelo menos é o que nós, autores de thrillers, esperamos, né? Mas sempre tem. O leitor não consiga parar de ler, né? Eu espero, pelo menos. E que compre os próximos livros também, né? E os anteriores também. Os anteriores, né? também. Como é que foi? Como que você resolveu começar a escrever, Luiz? Olha, isso foi em 92. Desculpa, deixa eu só fazer uma prévia. Você é de origem libanesa, por parte de pai. Católica. Cristã. Metade da população libanesa é cristã, metade muçulmana. E aí, daí veio esse interesse também pela região? O interesse pela região começou mais ou menos, eu tinha uns 14 anos, para 15. Foi um pouco, talvez, uma busca pelas minhas raízes, né? Eu estava vendo uma matéria na Veja, uma matéria de capa em 89 sobre a guerra civil no Líbano. Naquela época, a guerra do Líbano estava completando 14 anos. Ela ia acabar no ano seguinte.
E saiu a matéria, a Veja mandou uma equipe lá para fazer reportagens e tiraram fotos de pessoas que eles entrevistaram, né, que foram entrevistadas. E muitas das pessoas fotografadas eram idênticas a pessoas da minha família. Aí, opa. Eu falei, bom, realmente eu tenho sangue desse lugar aí. Tem né? parente ali no meio. Tem parente meu aí. E aí eu comecei a investigar e eu fui descobrindo que o Líbano era muito diferente daquilo que eu conhecia. A gente está acostumado, por conta da mídia, a raciocinar por estereótipos. Não tinha internet, né? Não tinha internet. E a gente está habituado a ver o Oriente Médio muito por estereótipos, né? Os fanáticos, os fundamentalistas, só terrorismo. Não, e os próprios filmes que se passam lá mostram uma civilização meio atrasada, ainda vivendo como... Você tem os donos do petróleo, e você tem uma população pobre, você tem essas... são os estereótipos. É tudo estereotipado. E eu comecei a ver que não era nada daquilo, era aquilo também, mas era muito mais do que aquilo, do que o estereótipo, né? Era uma realidade muito mais complexa. E, além disso, você não pode, na verdade, estudar um país do Oriente Médio, porque são civilizações muito antigas e as nações são recentes. Os estados nacionais são recentes. Sozinhos, não pode estudar isoladamente. Então, você acaba naturalmente se espraiando pelos outros países, porque a história de um está ligado com a do outro. Então, você vê que está tudo muito ligado ali no meio. Então, eu naturalmente fui me espraiando por aqueles outros países. E poucos meses depois houve um evento no Oriente Médio que foi a invasão do Kuwait pelo Iraque, que foi em agosto de 90, que o Oriente Médio entrou com força na mídia e durante meses não se falou noutra coisa. Depois houve a guerra de desocupação do Kuwait e o meu interesse foi aumentando muito. É uma conflagração permanente há centenas de anos. E isso foi interessante, porque ao estudar esses países todos, esse negócio de estereótipo, isso é uma lição de vida, porque, além de eu aprender muito sobre aqueles povos, e aí a questão da minha família já ficou em 10º plano, porque começou a ser tão interessante a história. Essa história da região é muito interessante. Muito, né? E é complexa, e eu gosto de coisas complexas. Mas aí você começa a demolir no meu caso, eu comecei a demolir todos os estereótipos reconstruir que tinham à minha volta em relação a tudo. Aquilo foi uma lição de vida nesse sentido. Eu passei a abominar os estereótipos, passei a vê-los como coisas mentirosas, e são realmente. Toda anonimidade é burra? Quase toda, né? Porque aí você vai ter Todas o estereótipo que eu conheço é nesse sentido, né? Todos vão ter a mesma imagem. E aí você tem que ir aos pouquinhos desconstruindo essa imagem, né? Isso, exatamente. E se você tem a cabeça aberta, essa desconstrução ela tem um impacto muito positivo. Porque você começa a se aproximar até mais da realidade da condição humana. Então você percebe, por exemplo, uma das grandes descobertas que eu fiz foi perceber que as pessoas elas são muito parecidas. Isso é uma coisa que as pessoas, você pode dizer isso, é uma coisa óbvia, né? As pessoas são parecidas. Para você sentir isso, comportamento, reações, porque a gente está acostumado expectativas. E qual a expectativa medo da morte, que esse povo tudo. tem, né? Ainda mais se a gente vamos tentar não cair no estereótipo, mas se a gente falar, por exemplo, em terrorismo, qual é a expectativa que esse povo tem? Né? Quando você vê... São poucos, né, em relação ao conjunto da população. Sim, mas o estrago que eles fazem é muito grande, né? Mas é uma minoria. O que acontece? Outro dia estavam me perguntando sobre terrorismo islâmico. Foi uma pergunta numa entrevista, não me lembro qual foi, sobre terrorismo islâmico. Aí eu falei, terrorismo não é islâmico. Terrorismo é feito por pessoas desequilibradas que usam o islamismo como, vamos dizer, um pretexto. Como usariam qualquer outra coisa. O texto religioso ele é passível de interpretação. Uma vez eu fui muito amigo do tradutor do Alcorão para o português, Mansur Shalita, e ele prefaciou até o meu primeiro livro. É isso que eu ia falar, ele prefaciou esse seu livro que você lançou aos 18 anos. 18 anos. E ele é um intelectual, né? Ele é um intelectual, foi embaixador da Liga Árabe no Brasil, foi
durante muito tempo, a maior autoridade do Oriente Médio no Brasil, disparado. Ele agora está doente, enfim, nunca mais eu ouvi. Mas uma vez a gente pegou para ele provar essa questão da interpretação da religião, pegamos o Alcorão, abrimos numa página qualquer lá, eu apontei assim um dedo para um versículo, e nós fizemos 23 interpretações daquele versículo. Você pode interpretar de várias formas. Está explicado por que a gente tem tantas religiões no Brasil também, né? Por que os evangélicos, né, acabaram cada um tendo a sua igreja específica, porque o número de igrejas evangélicas que tem é absurdo. E o protestante, o evangélico, ele se baseia muito na Bíblia, né? Não, e cada um tem a sua interpretação. E tem a sua interpretação, porque o texto, a maior prova disso é a questão do Apocalipse. As pessoas interpretam como fim do mundo quando o que se fala do Apocalipse nas Escrituras 2012? É isso? Em 2012 são os maias, né? Não sei. Olha, quando eu era pequena falavam que o mundo ia acabar em 1999, depois não era 2000, aí depois passou para 2001. Nós já estamos em 2010, 2012. Nós estamos no lucro, pessoal. Em 2012 vamos dizer que vai acabar em 2022, porque é o ano do bicentenário da independência do Brasil. Vou inventar uma coisa qualquer. Cada hora tem uma... como dizia Nelson Rodrigues, o brasileiro tem complexo de vira-lata, ele tem toda a razão, porque o brasileiro não dá valor ao Brasil. Pois é, né? Então vão inventar isso, o mundo vai acabar. Então... Não, foi a passagem do cometa Halley também. Também o Halley ia se chocar aqui na Terra. Né? Tem um cometa, a gente nem viu o cometa, né? Porque ele não viu nada, passou longe, né? Aqui a gente não chegou a ver nada. Tem um asteroide também vindo para cá, tá? Tem. Diz que vai se chocar aqui, vai cair bem aqui em São Paulo. Tá? Isso, aqui nesse estúdio. Daqui a pouquinho. Não, eu acho que é meio complicado, né? Não dá para prever. Na verdade, o calendário maia, pelo que eu entendi, é que só ia até 2012. Foi uma coisa assim qualquer. Mas eu não sei se é isso. Até ouvi uma piadinha aqui. Quem fazia o calendário acabou morrendo quando ele terminou. Vai ver que ele terminou, porque não tinha teve tempo de continuar o calendário. A gente não sabe. Mas vamos falar um pouquinho do seu livro. Do Véu. Do Véu. Ele é um thriller, então, e ele tem uma história interessantíssima, porque o ponto de partida dele é um leilão de um quadro que se chama O Véu, e é um leilão feito no Brasil. Isso. É isso? Isso mesmo. De onde surge esse quadro? Quem é o autor desse quadro? Esse quadro existe, não existe? Atenção. Você fala que é na vida real? Na vida real. Eu acho que não, né? Você espera que não. Espero que não. Né? Porque muitas vezes a gente se surpreende. Mas a história desse quadro, desse livro, é um quadro de uma mulher vestindo, ela seminua, usando o véu islâmico, né? O hijab. E esse quadro tem uma tragédia, tem um rastro de tragédias por trás dele. Até ele chegar no Brasil. Não, ele foi pintado no Brasil. Ele foi pintado perto do Rio de Janeiro, numa cidade próxima, onde ficava o ateliê do pintor, que é brasileiro. E o quadro tem um segredo. Ele guarda um segredo terrível que tem a ver com digamos, um escândalo de corrupção que explode no Irã simultaneamente ao leilão. E esse escândalo acontece no momento das eleições de 2009, e que foram polêmicas, que foi eleito esse presidente iraniano, o Ahmadinejad. Segundo o William Vac, o Armandinho, ele chamava de Armandinho lá, para o pessoal não descobrir de quem eles estavam falando. E o quadro, acontece esse escândalo, que ele é um alto funcionário do governo iraniano, é acusado de corrupção. Ele dirigia uma entidade estatal, uma empresa estatal, que existe na vida real, e foi acusado de ter desviado um montante... Está arranjando confusão, é isso? Não, pode ser, né? Não sei, acho que não. Né? Desculpa. Irã e Brasil agora são amigos, né? Então, teve agora, gente... Teve esse acordo. Mas não quero nem citar, mas vamos lá. Mas então, o quadro vai a leilão na mesma época em que explode esse escândalo de corrupção. Esses fatos, aparentemente, não estão ligados, porque o quadro tem uma trajetória de desgraça por trás dele.
todas as pessoas, direta ou indiretamente envolvidas com o quadro, tiveram um fim trágico. Ele tem até uma fama de ser maldito. E aí ele vem para o Brasil, ele está no Brasil. Ele está no Brasil, ele é levado a leilão pela tia do pintor, que é a protagonista do livro, Aracy Quintanilha, que é uma leiloeira do Rio. E no momento em que o quadro é levado a leilão, que ele vai... Sempre, todo leilão tem uma exposição prévia, né, para os interessados verem as obras. Então, numa dessas noites, na véspera do leilão, começam a acontecer coisas e há um atentado na casa de leilões, no telhado, e dali em diante outros fatos vão sucedendo. Não vai contar o livro todo. Não, isso é só o comecinho do livro. Só o começo. E aí, num dado momento da história, esses fatos que estão aparentemente desconexos, que é o escândalo no Irã e a maldição do quadro, e a história dramática do quadro, esses fatos eles se juntam, eles vão se juntando, em dado momento, eu não vou revelar o segredo da história, descobre-se que há uma razão comum para tudo. E que ele pode vir a mudar a geopolítica do mundo. Pode mesmo. É um segredo Inspirado terrível. em pessoas reais? Eu sempre me inspiro em pessoas reais. Porque você mistura a ficção com a realidade. Eu queria ler aqui só um trechinho, que você coloca um dos seus personagens, uma das suas personagens, num momento que, assim, todos devem ter visto na mídia. É um trechinho do livro. O confronto era inevitável. Vocês vão achar que a gente está falando de confronto aqui em São Paulo, tá? Presta atenção. Não é. O confronto era inevitável. Os policiais não estavam dispostos a tolerar a insolência daqueles baderneiros por muito tempo e resolveram agir antes que a coisa piorasse. Empunhando os escudos, cacetetes e arremessando uma saraivada de bombas de gás lacrimogênio, eles se lançaram contra a multidão que revidou com coquetéis molotov, pedras, ovos e garrafas. O local imediatamente virou uma praça de guerra. Após um breve, porém estratégico recuo, os soldados pareceram ganhar fôlego redobrado e começaram a disparar para o alto e a lançar uma sequência ainda mais intensa de bombas de gás contra os estudantes, fazendo com que diversas pessoas caíssem no chão e acabassem pisoteadas pela multidão desarvorada. Uma jovem, que estava na linha de frente dos protestos, levou um tiro no peito e morreu instantaneamente, numa cena que comoveu e chocou Mitra. Essa é a descrição do tumulto e morte nas eleições do Ahmadinejad no meio do ano passado. Eu me lembro dessa cena, foi filmada com celular. Foi inspirada nessa cena. Foi filmada com celular. E você colocou uma personagem ali. O que ela está fazendo naquele... Dá a impressão que é aquela bagunça que a gente teve aqui na USP, né? Você lendo assim? Lembra. Você pensa em outros, mas a de Teherã foi mais dramática do que da USP. Muito mais. Até por causa dessa cena que realmente chocou o mundo. O que ela está fazendo ali? A Mitra é a mulher do homem que é acusado de corrupção no Irã. O diretor da tal estatal. Ele, na verdade, no livro, o protesto contra a fraude, né, nas eleições, eles acontecem simultaneamente a um protesto contra a corrupção, né, do governo iraniano e a prisão desse homem. No livro, as coisas acontecem simultaneamente. Então, você vai se inspirando em fatos que estão acontecendo mesmo pelo mundo e vai criando as personagens e colocando elas nesses cenários. Exatamente. E os personagens também são inspirados em pessoas reais. Que você conhece. Ou então pessoas reais da ficção, como eu digo, né? Que são os personagens factíveis da ficção. A ficção também inspira muito. Mas a realidade é a minha maior fonte de inspiração para todos os meus livros. Não falo da minha realidade cotidiana. Mas dessa que você está... Mas da realidade geral. A vida de todo mundo, né? O que mais me inspira... O mundo está em movimento. O mundo está em movimento. Tudo isso... E a multiplicidade humana é uma coisa fascinante. Eu gosto muito do ser humano. Eu acho a minha vida muito sem graça. Eu não conseguiria escrever um livro autobiográfico, mesmo porque ele não teria volume. Seria uma apostila, né? Vagabunda, né? Mas um livro inspirado na vida das pessoas, não para fazer fofoca, evidentemente, né? Mas para... meia fofoquinha. Não, isso eu não faço. Não.
Mas, não, mas se inspirar na vida das pessoas, na vida ao nosso redor e na vida do mundo também, no noticiário, no passado, das coisas que as pessoas contam também, do passado delas, e coisas que aconteceram. E isso é uma matéria-prima preciosa. Eu acho que essa mistura do real com o imaginário, criando essa ficção, né, criando personagens, criando situações, eu acho isso fascinante. Eu procuro, em todos os meus livros, torná-los o mais próximo possível da realidade. Eu faço uma narrativa com cenários, na medida do possível, reais. Os cenários do Véu são 99% reais. É o 7º livro. Os outros também foram dessa forma? Também foram. Elaborados dessa forma? Também foram. Os cenários, em geral, são reais. Eu tenho uma preocupação muito grande em pesquisar os lugares para situar a narrativa para que o leitor pense que aquilo pode realmente ter acontecido. Outra coisa que eu faço também, que é uma preocupação, é a de reconstituir a vida, de construir a vida dos personagens no livro como se fossem também pessoas reais. Então, por exemplo, Mitra, que é uma das protagonistas do livro, é uma professora iraniana que mora num bairro tal, um bairro lá de Teherã. Então, eu fui perguntando qual seria o cotidiano de uma professora universitária que mora neste bairro e seja casada com um alto figurão do governo. O que ela faz, normalmente? O que ela toma no café da manhã? Como é que ela sai de casa? Quais os obstáculos que ela encontra pelo caminho até chegar na... É uma ficção, mas não é a novela das 8 da Globo, que algumas coisas são meio fora da realidade. Não, é tudo dentro da realidade. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal aqui. Claro. Rogério, olá pessoal, tô vendo vocês pelo Mega Cubo, sensacional. Ele é de Brusque, Santa Catarina. Valeu, Rogério. No Mega Cubo a gente aparece lá, é um programinha que você vê várias vezes, a gente aparece lá, assim, em destaque. Obrigado. Ele está assistindo a gente? Está assistindo a gente, o Rogério, obrigado. Espero que esteja, que não tenha desistido ainda. E Avner, olá, estou curtindo muito. Avner, obrigada aí pela audiência. Então, você teve os outros livros também todos situados dessa forma. Então, todos com essa pesquisa. Com esse cuidado. Isso dá um então, trabalho... o escritor é um voyeur. Um pouco, né? Um pouco, porque ele vai estar observando, vai estar imaginando, mas ele vai estar trazendo para a realidade. Mas eu sou um voyeur, mas não de forma crítica. Eu gosto de observar o que se passa à minha volta, eu sou um grande observador. Às vezes eu estou num restaurante sozinho e tal, eu estou prestando atenção na conversa dos outros. Mas não para emitir um juízo crítico, desabonador em relação a pegar informações. Eu não sou juiz da realidade, longe de mim. Mas eu gosto de saber o que as pessoas estão vivendo, de bom e de ruim. É uma matéria-prima interessante, não só para mim como escritor, mas para mim como ser humano também. A gente se espelha nas pessoas. Também. Eu acho importante. A gente está perdendo hoje em dia um pouco essa capacidade de olhar para os outros, né? Ver o que... Acho que já faz tempo, já né? tem tempo, o que as pessoas estão passando. Se perdeu essa capacidade de realmente olhar e dar atenção ao outro. Exatamente. E de se colocar no lugar do outro, né? É uma ética existencial. A Rose falando aqui, é um exercício, realmente, um exercício muito interessante. Sabe o que eu queria, Luiz? Mostrar o livro. Claro, inclusive já veio aqui numa embalagem, né? Porque Primavera Editorial é uma editora chique, uma editora elegante, que trata muito bem dos seus... novos autores. Novos autores e em boa literatura, e é uma editora extremamente caprichosa. Que manda o livro numa embalagem de boutique. Que chique, gente. Aqui está o livro. Vamos mostrar aqui. Nossa, gente. A história, é boa. E as letras não são pequenininhas, porque eu já dei uma olhada nele. Tá aqui, gente, O Véu, Luiz Eduardo Mata. Se lançou quando? Thriller. Ele foi lançado, o lançamento oficial foi em dezembro de 2009. Mas ele continua sendo... recente. Está sendo lançado até a Bienal, vai continuar... Está sendo lançado ao longo desse ano todo, de 2010. Porque lançamento de livro, no meu caso, todos os meus livros são assim. Eu não lanço só naquele mês.
Ele passa por um longo processo de lançamento, né? Né? Até porque você não está escrevendo no mês seguinte Não, novo livro, não está lançando no mês seguinte um novo livro. Não lançando, não, escrevendo já, né? Escrevendo já, mas não editando um no mês seguinte, no outro mês outro. Não, eu não teria A menos como, que você né? tenha uma produção em série, eu não faço outra coisa na vida, nem durma, como mesmo assim não daria. Que você ainda tenha algumas coisas escondidas lá para ir soltando no meio tempo um fim de semana que você viajou e não escreveu. Né? É verdade, tem isso também. Olha, tem uma perguntinha aqui. Livro de gaveta, né? Deixa lá. Uma hora eu vou precisar dele. O De Luca, aqui de São Paulo. O que fez você ser um escritor dessa vertente? Paixão pela literatura de mistério, pela ficção de mistério. Eu sou apaixonado por essa linha ficcional desde que eu tinha 8 para 9 anos de idade, e eu vou contar por quê. Fui assistindo uma novela das 8, uma novela da Globo chamada Champanhe, que passou em 83 para 84. Eu lembro da abertura. Ninguém mais se lembra dessa novela. Eu lembro da abertura, Que tinha umas taças de champanhe flutuando. Isso. Assim, né? Eu não sei porque ninguém nunca mais falou dessa novela, mas só eu que falo dessa novela quando dou entrevista. Mas eu estava assistindo e tinha eu me lembro muito bem da história. Era um crime que acontecia numa festa. Era uma garçonete, uma coisa assim, que era assassinada. E aí a ação se passava para 15 anos depois, uma coisa assim. E um homem tinha sido condenado por aquele crime. Nossa, lembrei alguma coisa agora, mas não. Só que os suspeitos eram uns homens ricos, que era um grupo assim, de amigos, né? E o filho desse que tinha sido condenado, o filho dele era o Tony Ramos, que fazia personagem. Ele queria investigar para provar a inocência do pai, investigar por conta própria. Eu sei que no meio da história acontecia um outro assassinato, que era da atriz Mila Moreira. Nossa. Não da atriz, né? Mas da personagem da Mila. Tinha o crime, eu me lembro bem da cena, ela abria uma porta, eu tocava a campanha, ela abria a porta, só aparecia ela e ouvia-se o barulho da arma e ela morria. Lembrei algumas coisas, mas eu não tenho essa memória. Mas esses dois crimes, mas quando você é criança, você tem um Winchester. Você era criança também naquela época. Chamou bastante atenção. O Winchester não se fala mais Winchester, né? Tem um HD vazio, né? Winchester é coisa do tempo do 11. Mas me chamou. E esses crimes, o da Mila Moreira e o da garçonete, estavam ligados. Tinha uma ligação entre os dois. E eu fiquei muito mobilizado vendo aquilo. Eu queria saber quem tinha matado. E naquele tempo os jornais não entregavam o assassino antes, como fazem hoje, né? Revista da TV. Você já sabe qual é o final da novela? No começo. Dependendo da novela, você sabe qual no vai começo. ser a trajetória do personagem. E você conhecendo o autor, às vezes, você já sabe mais ou menos o rumo que ele vai dar àquela novela, né? O que não é propriamente ruim, porque às vezes você quer ver a novela sem ter sobressaltos. Você pode ficar 15, 20 dias sem assistir e não vai ter problema nenhum. Não tem problema nenhum, porque elas são cumpridas. Mas, enfim, aí eu vi essa novela, fiquei muito mobilizado com aquele mistério, né? aquela sucessão de mistérios, e eu já estava. Quando a novela acabou e o assassino foi... e tinha um outro mistério também, que é o personagem do Carlos Augusto Strasser, que é um ator que já faleceu, um grande artista. Também estava... Tinha uma amante, mas você não via a amante, só aparecia da cintura para baixo. Gente, ele está falando, eu estou lembrando de algumas coisas, mas enfim, você cheio acabou... de mistérios a novela. Por causa de uma novela, você... Uma novela. E depois, então, eu comecei... eu já estava com 9 anos nessa época, quando ela acabou. E aí eu comecei a ler livros juvenis infantos juvenis de policiais, né? Comecei com Ganymede José, que tinha uma série chamada A Inspetora. E aí foi. E depois eu fui João Carlos Marinho, e depois eu passei para Agatha Christie. E aí quando eu estava com 17 escrevendo. Anos, pois é, com 17 anos, quando eu decidi escrever um livro, meu primeiro livro, evidentemente que o meu caminho foi para esse tipo de ficção. Luiz, está acabando o nosso tempo. Uma última perguntinha. O De Luca também pergunta, qual o seu ídolo de referência literária? Agatha Christie. Mestra. Agatha Christie, embora eu não faça literatura policial. Mas ela, suspense... Não, mas ela tem uma coisa fantástica, que é a construção do mistério. Que é uma coisa que eu persigo nos meus livros. E que não também. adianta a gente ler o finzinho do livro, porque você lê o fim, você não entende nada, você não adianta você saber quem é o assassino. E não adianta tentar adivinhar antes, porque não você consegue também, é muito complicado. Ela é o meu ídolo e talvez seja a minha principal influência
nessa linha do Tô mistério. louca para ler isso daqui, rapaz. Você não tem ideia. O E eu tô pouco que eu louco pra li saber a sua opinião. do primeiro capítulo lá, nossa, eu achei super interessante. Ah, que bacana. Luiz, Depois queria você vai me agradecer. dar o seu parecer, né? Claro, Por favor. com certeza. Queria agradecer muito sua vinda aqui. Você Eu se que deslocou do agradeço. Rio de Janeiro até aqui. Especialmente para vir aqui. Olha só, prestígio, gente. Queria agradecer muito a Betânia, que é da Primavera, né? E da Printec Comunicação, é isso, que faz assessoria do Luiz. Um abraço especial para alguém, quer deixar um recado para alguém, antes do pessoal lá dentro cortar a gente, que eles já estão fazendo sinal. Se fosse uma menina rebolando aqui, vocês não iam achar ruim, né? Não iam. Não, olha lá, olha a risadinha Mas eu não posso deles. competir com uma menina rebolando, né? Não dá para. Não, um abraço para todos os leitores de thrillers e livros policiais. E quero mandar um Sejam bem-vindos aqui ao meu a minha literatura, se tiver Mostra vontade. aqui de novo, Nil. Rapidinho. Aqui. Gente, melhores visitem livrarias? Todas as livrarias e se quiserem ter uma palhinha do livro, podem visitar o blog dele, ele tem um blog. E tem no seu site também, que a gente não falou, mas que ele apareceu no GC também, o www.lemata.com, sem o BR. .com. E o blog é ovel, sem acento, tudo junto, wordpress.com. Também tá bem legal. Gente, queria agradecer muito vocês terem ficado aqui assistindo a gente. Tinha muito mais coisa para estar falando, mas nosso tempo acabou. E até semana que vem, então. Um beijinho para vocês. Luiz, obrigada. Obrigado, Célia. Beijo pro Obrigado a todos. Sérgio Pereira Couto. Beijo.